No maio, estamos no maio vermelho, né? Mês dedicado a ações de conscientização sobre o câncer de boca. Esse é o tipo de câncer que está entre os 10 de maior incidência no Brasil. Ocorre com mais frequência no lábio inferior, na língua e embaixo da língua, mas pode se desenvolver em qualquer região da cavidade bucal. Para falar sobre prevenção e tratamento, a gente convidou a Yasmin Alves do Nascimento, que é mestre em clínica odontológica. Boa tarde, Yasmin. Seja bem-vinda ao Jornal da Lese, segunda edição. Boa tarde, Valquíria. Primeiramente, eu quero agradecer o convite, principalmente para falar de um assunto tão importante, que é um mês de conscientização, prevenção do câncer bucal, não é o vermelho, né? Verdade. Com a pandemia, muitas pessoas acabaram ficando com receio de ir ao dentista, porque assim, a gente tem um período para ir ao consultório, para dar uma olhada como está a dentição, mas muitas pessoas acabaram ficando um pouco com receio, né, durante a pandemia, de ir ao dentista. Isso acaba atrapalhando o tratamento, acaba essa prevenção, doutora? Exato. O que é que acontece? As consultas no cirurgião dentista, elas devem ocorrer periodicamente, elas devem ocorrer de 6 em 6 meses. Com a pandemia, realmente houve um receio dos pacientes em procurar o cirurgião dentista nessa mesma frequência. Então, mesmo que não haja essa frequência nas consultas odontológicas, o maio vermelho traz justamente a importância do autocuidado, que é justamente a gente realizar uma autoavaliação da cavidade bucal. É a gente chegar dentro do espelho e observar a bochecha, os lábios, a língua, o céu da boca, para que a partir do momento que haja qualquer tipo de alteração, uma afta que não melhora, uma lesão que incha e que dolorida que não melhora, ou até mesmo algum tipo de lesão que tenha um odor diferenciado, a gente procura imediatamente o cirurgião dentista, mesmo independente de estar na época de Covid ou não, para que haja um correto diagnóstico e essa etapa não seja negligenciada. O que pode causar o câncer de boca, doutora? Então, além do fator hereditariedade, que é a herança genética, né, passada de um parente para outro, nós também podemos ter alguns fatores de risco que podem nos deixar mais propensos a ter essa doença, como a utilização do fumo, cachimbo, narguilé, cigarro eletrônico, cigarro comum, cigarro de palha, a ingestão periódica, né, de álcool. Esses pacientes, esses indivíduos que ficam em trabalhos com exposição da energia solar alta, com os lábios expostos à energia solar, então esses indivíduos, eles estão mais vulneráveis, estão mais propícios a serem acometidos pela doença. E tem uma informação aqui da Organização Mundial da Saúde, né, que estima que a prevenção pode ajudar a reduzir a incidência de câncer em até 25% até 2025. Nas primeiras etapas, a doença pode ser silenciosa, sem a manifestação de sinais. Aí a gente pergunta dos sinais, né, já falou da afta, que é para a gente tomar cuidado com a afta, né, sobre bochecha. Tem mais uma, tem explicação a mais, doutora, para passar para a gente? Então, é exatamente isso. A principal campanha do maio vermelho é o autoexame, nós chamamos do autoexame. Mesmo com as consultas periódicas, nós devemos realizar o autoexame, e é justamente isso, essas lesões que não cicatrizam, essas lesões que a gente acha que vai ficar bom, que vai melhorar, e acabam não melhorando, inchaço, lesões com odor diferente, um odor fétido. Nós devemos ter muita atenção, né, em toda a nossa cavidade bucal, para que a partir do momento que haja algum tipo de alteração, a gente vá imediatamente ao dentista. Não é para achar que é normal, não é para achar que vai passar, não é para ter medo também, porque existe muito receio, né, dos pacientes em relação ao futuro, não é para ter medo, porque o quanto antes nós fizemos um diagnóstico melhor e mais fácil, maior a chance de cura. Tem muitos casos aqui no estado de Sergipe, doutora? Sim, existe, principalmente na população do interior, né, que tem um dos hábitos nocivos que eu citei, né, a utilização do cachimbo, a utilização do cigarro de palha, que vocês vão chamar de menininho. Então, esse tipo de, essa utilização de cigarro, principalmente associado ao álcool, ele facilita o depósito de substâncias tóxicas no lábio,
substâncias tóxicas na cavidade bucal. Então, a população ainda que tem esse hábito e, infelizmente, nós temos um índice alto de câncer bucal diagnosticado. A gente agradece a doutora Yasmin hoje com a gente aqui no Jornal da Les e que as pessoas se conscientizem, né? Procurem aí o seu dentista, faça o tratamento. Esse tratamento periódico é muito importante. Doutora, a gente agradece a sua participação. Então, boa tarde, muito obrigada. Obrigada a você, Valquíria. Boa tarde. Obrigada, tchau, tchau. Obrigada.